avisado abrir a porta e ter o pé sinistro para fora. Atenção, os colegas na fonia. Vamos falar só o necessário, tá? Estamos em trabalho aqui e vamos respeitar o nosso trabalho. Obrigado. Eu respeito, mas manda esse lixo janela abaixo. Pessoal, a frequência, ela é gravada e ela pode ser usada contra a gente. Então mantenham a frequência, a fraseologia padrão na frequência, por gentileza. Quem está falando agora é a Torre Bacaxiri. Por gentileza, mantenham a fraseologia padrão. Eu sou o Falcão 03, informação de tráfego.